What are we doing here? Having a barbecue. Where's your drink? What about the other drink? Not that drink, but the other one. What's that? What's that one? Portugal port. Port, yep. You like it? Yes. About to have a barbecue at my cousin Carmen and Enrique's house. This is the master chef over here, the master chef. Yes, sir. What you got there, Ricardo? What's that? Chick? Salsichas. Oh, okay. Sausages. Comprados no Hiper. Nice. You got some other stuff over here. Looks like chicken, eh? It's not chicken. Chicken delivery. Okay. Nice. Pork chop. So do it, man. Yep. Yeah. This is the other chef right here. My cousin Enric. Hi. The other chef. I'm the chef Bob Marley. Do jeito que eu sempre quis. Minha cozinha é gostosa, aos pobres é bondosa, sou curto, mas sou feliz. Sim. Sou um homem conformado, escuta a voz do coração. Sou um homem apaixonado, sei que já fui chifrado, mas me vale a atenção. E na cama quando me chama, e por outro não me chama, mas nem faço explicação. O meu nome é Benjamin, fácil de confundir com João no caminhão. Vejam só como é que é a ingratidão de uma mulher. Ela é o meu tesouro, nós fomos feitos um pro outro. Ela é uma vaca, eu sou um touro. Ela é uma vaca, eu sou um touro. E na cama quando entrama, e por outro não me chama, eu nem faço explicação. O meu nome é Benjamin, fácil de confundir com João do caminhão. Vejam só como é que é a gratidão de uma mulher. Ela é o meu tesouro, nós fomos feitos um pro outro. Ela é uma vaca, eu sou um touro. Ela é uma vaca, eu sou um touro. Ela é uma vaca, eu sou um touro. Ela é uma vaca, eu sou um touro.